your life. E ao mesmo tempo. Já vou dar o primeiro tiro, ó. Márcio Zilo, direto da Indonésia. Eita, que passou? Nossa, primeiro tiro foi como? Segura, segura, segura. Jesus compartilhou. Primeiro tiro foi como? Só pra esquentar. Ouviram a gente? Ouviram a gente? Estão vindo. Estão vindo. Victor Hugo Mendes de Campos compartilhou a live. Segura, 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 segura. Dei o tirinho. Wellington Rezende compartilhou a live. Tem um vindo aqui, galera. Tem um vindo aqui já. Ô, meus bravos, bora Vanute. Bora Nayara Martins, minha brava. Galera em peso, Senegal também. Ó, o Wagner mandando estrelinha. Ainda não apareceu seu nome, Wagner, mas vai aparecer, meu Daniel bravo. Silva compartilhou a live. Teve mais gente que mandou, velho. Estão por aqui. Temos Wagner cachorros. Rock enviou 75 estrelas. Aí, é aqui. Tem mais um cara vindo. Só vai, só vai, só vai, só vai, só vai. É o cover. Peguei. Gil Bates compartilhou a live. Obrigado, Gil Bates. Tô vendo o inimigo aqui. Dá cara aqui, dá cara pra mim, dá. Dá cara pra mim, irmão. Tem cara do meu lado direito. Chegaram dois carros aqui. Boa noite, meus bravos. Como é que vocês estão? Tudo bem? Comenta aí. Vocês estão bem? Bruno Lima compartilhou a Hoje live. de dia a gente fez live. Toma. Bem tranquilo. Vocês gostam do barulho da MP7? Gostam? Meu Deus. Cadê você? Aí, errei. Balancei Carlos demais. José Nossa, os caras compartilhou estão me a live. forçando aqui, ó. Errei de novo. Até eu pegar o jeito dessa sniper vai ser assim. É nova? Tomara que dê bom. Peguei, irmão. Antes de cair, tu levou 1.000 balas. Vamos pra do lado deles. Nossa senhora, tem mais carro vindo. É cara. Nossa, o cara levou só no rosto. Não sei onde o outro tá. Bora, Daniel. Bora, Lavínio. Bora, Anthony. Bora, meus bravos. Primeira palavra colorida da noite. Vambora? Geral digitando da hora no chat. Hoje vai ser diferente. Da hora. Vou tentar acertar essa bala agora. Vamos? Cadê você, meu lindo? Ui. Pena que vocês não viram o mato entrando na frente. Ele fez assim, ó. Desceu melado. Bora, Aldeni, bora, Bruno. Da Jay hora no Mariano chat, Tomás isso aí. compartilhou a live. Vamos tentar colorir esse da hora, hein? Só vale se colorir, só vale se colorir. Colorir. Toma. Segura aí a pemba, irmão. Segura essa pemba. Flávio Saraiva compartilhou a live. Bora, Flávio Saraiva. Obrigado, galera, que tá compartilhando em peso, hein? Chegamos a 94 compartilhamentos, 268 likes e subindo, Timão. Obrigado a todos que estão deixando o like. Vambora. Puxei. Cara, tem muito cara me procurando. Muito cara. Matheus Aqui também, Torres ó. compartilhou a live. A folhinha, a folhinha, a folhinha. A folhinha famosa, a folhinha famosa. Nossa senhora, tem um comboio. Aldeni Moura compartilhou a live. Seu comboio passou. O comboio passou, não é possível. Gabriel compartilhou a live. Peguei mais um. Aê! Nossa, levanta a frente. Deu ruim? Não sei onde estão. Não fui. Tudo bem. Belmiro Serrano compartilhou a Cansado, live. galera. Peguei mais um. Tem cara na minha frente. Estão procurando. Tarcísio Júnior compartilhou a live. Bora, Tarcísio Júnior. Ai, costa, costa, costa. Viram? Ai, tá ferido.
ferido, tô ferido. Jefferson Menosi Garcia compartilhou a live. Me feriram. Só vai. Nossa, eles me feriram. Boa noite, Ailton. Bora, boa noite. Bora, meus bravos. Bora, Bruno. Galera, obrigado, Jefferson, por compartilhar. Quase não tô vendo o nome da galera. Deixa eu ver aqui. Consigo mudar. Melhorar um pouquinho isso. Pronto, Tarcísio, Belmiro, Gabriel. Galera em peso, hein? Obrigado a todos que estão compartilhando, fortalecendo com like. Dieguinho Ferreira compartilhou a live. Peguei um. Aí. Nossa, duas chuvas de granada. O cara jogou duas granadas. Vocês têm noção do que é isso? Jogou duas. Compartilhou a live. Obrigado, Daruish. Obrigado por compartilhar, meu brabo. Ah, que quase respira, foi. Olha. Está. Ui! Já foi, irmão. Sem ver, galera, sem ver. Ah, não, mentira. Toma. O cara de sniper. Nossa, quase que ele me matou. Eu tive que usar sniper, irmão. Meu Deus, eu tô quase morrendo. Nossa, eu fiquei no meio do tronco ali, você viu? Que estranho. Não, mentira, que você tem mais cara, velho. A bala é rápida, hein? Pegou. Bala é rápida. Vamos ver se a gente consegue achar munição aqui. Eu não consegui ainda traçar o nosso objetivo. Os caras não estão deixando. A gente traçar o nosso objetivo. Thiago Estrela compartilhou o live. Obrigado, Thiagão. Querida Raposa compartilhou a live. Pegar esse cara aí agora. Robson Laurentino compartilhou a live. Obrigado, Robson, brabo. Não, já era. Cedric Carvalho, compartilhou. Rodrigo Eurênio enviou 30 estrelas. Marinho Mares compartilhou a live. Rodrigão, obrigado, hein? Obrigado pelas estrelas, Rodrigo. Rodrigo brabo. Tá, vamos puxar aqui. Manguezal, mantém aqui, ó. Deixa eu pegar essa área aqui, tá? E depois vai subir, tá bom? Vai pegar essa árvore e vai subir. Evandro Petroli compartilhou a live. Bora, Evandro Petroli. Obrigado por compartilhar. Obrigado, Rodrigo, mais uma vez pelas estrelas, meu brabo. 105 estrelas agora. Você tá doido, Timão? Missão da estrela. Como de praxe. Larissa geral, Santos compartilhou deixando a live. Incessantemente. Obrigado, Lari. Tamo junto, braba. Incessantemente o like, tá? Sem parar. Clica várias vezes no curtir, várias vezes no amei, várias vezes no haha. Várias vezes, faz chuva. E depois clica, sem compromisso, na estrelinha, no ícone da estrelinha. Quando você clicar nesse ícone, vai aparecer pra você 75 grátis. Ao clicar em comprar, lógico. Railson Carvalho enviou 10 estrelas. Obrigado, meu brabo. Obrigado, Railson. Você tá doido, irmão. Eu dei um tiro no drone. Os caras tão meio que sem saber o que fazer. Alex Pereira enviou 75 estrelas. Compartilhou a live. Obrigado, Alex. Aí, ó. Alex dropou. Valeu, Alex. Brabo. Cadê esse cara? Eles foram me investigar. É Edson isso? Ferreira compartilhou a live. Passei direto? Como assim? Deixei o cara passar, mano. Thiago Gibo compartilhou. Isso, aqui estão perdidos. Perdidinho.
fala dele desbugou, hein? Que compartilhou a live. Vídeo Mariana Tomás enviou 30 estrelas. Diretamente de Angola. Diretamente de onde? Rodrigo Eugênio enviou 10 estrelas. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, mano. O Ed, velho. Gustavo Borges compartilhou a live. Ai, o Carvalho enviou 10 estrelas. Me manda um real, kkk. Oh, meu sonho. Alexandre Oliveira enviou 25 estrelas. Valeu, meu bravo. Chama, papai, chama. Silva compartilhou a live. Bora, meu bravo. Obrigado, Alexandre. Rodrigo, Railson. Quem que é um real? Quem que é um real? DJ Maria. DJ Maria, diretamente de onde é DJ Maria? Fala pra mim. Não consegui ouvir. Que Cristi Machado compartilhou a live. Cadê você? É ele ali? Mentira que é ele ali. Toma. É ele ali, galera. Santos Jane enviou 50 estrelas. Ô, Santos Jane, mano. Salve, bravo. Salve, meu bravo. Como é que você tá, cara? Caramba, time. Os caras tão tryhard hoje, hein? Aí, tá vindo. Nem dá pra ver, ó, aqui. Câncer, caiu 100 estrelas. Compartilhou a live. Ah, mano, tá muito morto esse cara. Ó o laser, ó o laser. Aí, perdi eles. Ó o laser. Tem que matar logo pra não morrer. Vira o laser? Eu também. Ó o laser. Santos Jane enviou 100 estrelas. Enganei, bobo. Bora, Santos Jane. Santos Jane fortalecendo demais. Santos Jane é brabo. Você tá doido? Eu cheguei mais cedo pra assistir. Bora, Herbert. Aí sim, bravo. Receba, bora, Flávio, meu bravo. Edinaldo Santos compartilhou a live. Bora, Michele, é Michele aí, ó. E aí, galera, como é que vocês estão, meus bravos? Tudo bem? Tudo tranquilo? Quem é a primeira vez na live, comenta aí. Quem tá chegando aí? Quem tava esperando assiduamente? Leandro, arduamente a nossa live começar hoje tarde. Começou tarde porque realmente a gente teve muito compromisso hoje. Então cheguei tarde em casa. Mas a primeira coisa que eu vim fazer é comer alguma coisa e já preparar a live pra vocês, galera. Sem condições, né? De deixar vocês sem live, não tem como. Curto tanto a vibe de vocês. Curto demais a vibe de vocês. Essa aqui é a MSR, mano. Se eu não me engano, o nome dela é essa. Acabei de pegar. MSR é o nome. Tô testando. Tô errando um tiro com ela, hein? Michele Oliveira, vou dizer pra você. Pô, Michele. GG, brava. GG, brava. Tamo junto. Tem uma operação aqui, né? Ó, o Carlos, RJ Tonário, tamo junto, Everton. Será que tem Camus sniper? Tavares compartilhou a live. Vamos ver se tem sniper, galera. Se vocês verem alguma coisa diferente, me fala. Eu acho que sniper... Aqui é um depósito de lixo, é isso? É um depósito, mano. Gabriel Sofist compartilhou a live. Obrigado, Gabriel Sofist. Cara, não tô vendo sniper, tá? Se tiver, tá bem escondido. E pode quebrar a gente por isso. O sniper ficou num ponto muito estratégico. Robson Rodrigues compartilhou a live. Bom, não vi. Vou tentar pegar um aqui. Já vi aqui no portão. Ai, na nuca. Esse cara aqui não vai nem chamar a atenção. Jordane Borges compartilhou a live. Bora, Jordane Borges. Bora, meu brabo. Tudo online? Esse jogo aqui é PVE. Sabe o que é PVE? Quem sabe o que é PVE, comenta no chat. O que é PVE? Gelidson Silva compartilhou a live. Nossa, aqui, ó. Um cara o ali. Léo Silva compartilhou a live. Ok, eu vou. Nada aqui. Eu tô indo. Isso aqui tá subindo. Nossa, o dono já armou ali, hein? O dono já armou. Rafael Soares compartilhou a live. Bruna Souza da GC enviou 75 estrelas. Bruna Souza? Michele Jonas. Enviou 75 estrelas. Ô, Michele, bora, brava.
Homies Oliveira compartilhou o live. Peguei, irmão. Esse aqui tava olhando pra baixo, era pra ele ter me visto. Ele... Fabinho FPS compartilhou o live. Já era. Bora, Fabinho. Tamo junto, meu brabo. Timão, a nossa rota não vai ser pra cá. Não vou fazer aqui. Hoje é exploração. A gente vai fazer pra cá mesmo. De verdade. Vou pegar aqui primeiro. Tá? Subir pra cá e depois ir pra direita. Full. Pegar esse manguezal todinho aqui, ó. A gente vai explorar ele. Beleza? Vou fazer isso. Santo Jani. Trocar roupa quando for entrar, né? Tá, pode deixar. Próximo já vou trocar roupa. O que você quer? Nada, meu querido. Pode ficar tranquilo. Tô de boa hoje. Tô aqui só no sapato. Matheus Silva compartilhou o live. Bora, Matheus Silva. Tamo junto, meu brabo. Obrigado, Santo Jânio, pelas estrelas. Babadinga. Coloca o Babadinga. O que seria o Babadinga? Mikael Santos compartilhou. Bora, John Félix. Como tamo junto. Queenlan Nike. How are you? Are you speaking English? Comprou outro PC hoje? Isso é uma pergunta ou uma afirmação? Puxei. Tem cara aqui na... Ih, tem carro vindo. Ixi, galera. Rápido, camufla. Dá pegar o cara. Ai, morri. Morri, morri muito. Tava embaixo dele, amém. Nossa, eu tava embaixo dele, ele não conseguiu me ver, velho. Eu tentei dar um tiro rápido, mas não deu certo. Puxa. João Paulo compartilhou o live. Bora, João Paulo. Olha os caras lá. Lançador de míssil. Você acredita, moço? Aí, ele me viu. Me viu. Passei por cima dele. Matheus Henrique compartilhou o live. Bora acabar com a cadê você, cara? Cadê você? Ivanildo Silva compartilhou o live. Diga-me onde estás, eu direi de que você será feito. Não vejo. Vejo. E aí, maluco? Cara, corre. Próximo já. Meu Deus, de ruim. Thiago Jesus compartilhou o live. Tá querendo me pegar de qualquer jeito, mano. E cara, costa à frente. Ferrou, não sei pra onde vou. Olha aí, tá falando. Ricardo Souza compartilhou o live. Ai, só pra negativo. Boa. Vinícius Silva enviou 100 estrelas. Se abaixa. Gerardo Luceiro compartilhou o live. Cara, tava de sniper, não é possível. Tava de sniper. Meu Deus, ele me deu uma na perna. E eu caí mancando. Rapaz, F no chat, meus bravos. Bora, uma. The game is Ghost Recon Breakpoint, brabo. É, faz parte. F no chat. Vambora, vamos pro próximo. Caramba, era muito caro. Sabia que tinha muito caro ali, velho. Nossa, tu viu? Fiz assim até, ó. Ai. Jefferson Souza, vou te falar, cara. É, essa sua mensagem, ela tá sendo até oculta, mano, no chat. Você tá tentando trollar, mas não tá dando certo. Mantém que estamos a 600 metros do nosso primeiro objective. Ismael Quinix compartilhou a live. Valeu, meu bravo. Obrigado por compartilhar a live. Caixão e vela preto, viu, irmão? Levei só na coxa.
Um tiro delicioso. O Everton Freitas compartilhou o live. Obrigado, Everton. Sabia que tinha dado ruim ali. Senhora. Tem cara aqui, mano. Dois caras ali. Gustavo Silva Oliveira compartilhou a live. Quem vai? Me procura. Me procura. Me procura. Fiatos compartilhou a live. Aê, ele é ruim. Pessoal, meus são dois L's. Tenta derrubar com esse MP7, vamos. Tenta derrubar o piloto. Meu Deus, eu peguei o piloto. Alex Castilho compartilhou o live. Ou eu peguei o piloto ou peguei a hélice. Certo. Marco Nalazia compartilhou o live. Cadê você, mano? Tem refém ali, tá? Tem refém ali. Lúcio Queiroz compartilhou a live. Cadê eles? Ui, passa aí, mano. Acho que lá em cima tem. E o Son Júnior compartilhou a live. Ai, quase me viu. Agora vamos ver. Juntei lama pra cima de mim, adoidado. O Alisson Gonçalves compartilhou a live. Tem cara perto da gente. Tem nem noção, galera, de onde eles estão. O cara me chama de cara de cu. Diego Pereira compartilhou a live. Nada aí. Não chegando, né? Continuem a busca. Esses caras são... Leandro Percuzou compartilhou a live. Partiu. Nossa, eles vieram os dois juntos, viram? Parece que estão se comunicando, velho. Se comunicando, os caras. Compartilhou a live. Obrigado, meu brabo, por compartilhar, galera, compartilhando o filme. Chegamos já a 495 compartilhamentos, com 24 minutos de live, a gente tá com 1.500 likes, Simão. Obrigado a todos que estão fortalecendo com like, compartilhamento, vocês são brabos. Marco brabos Deus demais. Obrigado, Marco, obrigado, MP, Leandro, Diego, Alisson, Wilson, só brabo. Só tô falando nome de brabo aqui, velho. Lúcio, Marco, Alex, Fê, só brabo. Ih, dei um tiro, eu pensei que o cara tá... Célio Rodrigues compartilhou a live. Confia. Os caras estão vindo. Eu quero olhos do inimigo. Pega esse aqui. Atenção, temos companhia. Entendido. Bora pra cima. Osmilton Vital Silva compartilhou a live. Segura, compartilhou lá. GG. Vem. Partiu. Esqueci de marcar aquela missão ali. GG. Humberto Garcia compartilhou. Atualiza a live, galera. Se estiver travando pra alguém, atualiza a live. Atualiza a live que é GG, tá bom? Cristiano, dá uma atualizada aí, mano, pra ver se melhora, cara. Travou pra mais alguém, não, né? Bora, Flávio Machado, de Nova York, Flávio. Top, velho. Apareceu a galera. A minha galera do Taiwan, Vietnã, Indonésia. Apareceu no chat já? Caio Mendes compartilhou a live. Hey, guys of Taiwan, Indonesian, Angola. Galera da Angola firme aí também. Moçambique. Tem bastante gente de Moçambique. Davi Bora, Bruno. O Zero está inspiradíssimo. Ai, que delícia. Bora, Carlos. Bora, Alex. Olha o Odisseu dropando.
Paulo Sérgio Souto compartilhou a live. Tem um acampamento aqui embaixo, tá vazio. Disseu Almeida enviou 75 estrelas. Obrigado, Disseu. Obrigado pelas estrelas, Disseu. Tamo junto, bravo. Ó, o Henrique da Flórida. Bora, Daniel. Lucivaldo de Oliveira Santos compartilhou a live. Ó, o Lucivaldo compartilhando. O que é aquilo ali? Nós são amigos, eu acho, hein? Aqui são amigos. Tá, essa rota não tá tomada. Legal, legal. Bruna Grebelier compartilhou a live. Mexer nossa garrafinha. Estamos cheios de água agora. Alexandre Brito Silva compartilhou a live. Top, se aqui já não, a gente vai partir pra cá e depois puxar pra lá. E aí, galera, como é que vocês estão? Tudo tranquilo aí? Tá de boa, meu mano? Vou pegar só uma paradinha aqui pra mim rapidinho. Tá de boa? Fui, tranquilo, hein? Precisar de mim, só falar, galera. Partiu! Rafael, o evangelista, virou apoiador. Diego, obrigado, Diego, por apoiar a página. Galera, tornem-se apoiadores. Esse mês tem sorteio de PS4. Mês passado foi PS5, teve uma campanha legal. Esse mês tem sorteio de PS4 para quem se tornar apoiador. Além de participar do grupo de apoiadores, estou sempre lá conversando com vocês também. E diversos outros benefícios. Estou querendo ver com a galera que joga Ghost Recon para fazer incursão. Vou priorizar os apoiadores de início, tá bom? Então, vambora. Fábio de Campo compartilhou a live. Exclamação sorteio, manda aí, exclamação sorteio pra galera se ligar. Exclamação Rocha, sorteio. Bora, Denis Rocha, tamo junto. Mais uma vez, Diego, obrigado, mano. Seja bem-vindo, viu? Não esquece de participar do grupo de apoiadores. Tô lá também. Aqui tá de boa. Tem um barquinho. Vou pegar esse barquinho pra ir pro outro lado. Só pra ir pro outro lado. Oliveira compartilhou a live. Nossa, essa neblina, galera, que louco. Compartilhou a live. Valeu, meu querido. Alguém da Arábia compartilha a live agora. Incursão? Vamos jogar incursão. Jogar incursão primordialmente. Eu vou priorizar primeiro. Priorizar é primeiro, né? Vou chamar os apoiadores, tá? Gabriel, que jogam. Compartilhou a live. E vou estar abrindo em breve pra galera da live. Só precisa me adicionar no jogo, mano. E falar que adicionou. Tem um sniper, já vi ele daqui já, galera. Seguinte, vou deitar aqui. Edilson Souza compartilhou a live. Vou ficar camuflado. Já vamos chegar usando nosso drone. Nossa, tem um artilheiro pesado já de cara com a gente. Odair Ferreira enviou 10 estrelas. Obrigado, Odair, tamo junto. Edilson Souza compartilhou a live. Joga muito, mano. Istambul na Turquia, é nóis, mano. Tudo nosso, bem-vindo, cara. Obrigado aí pelo seu carinho. E vambora pra cima. Vambora pra cima, meu brabo. Opa! Caleb Felipe compartilhou a live. Será que tem prisioneiro aqui dentro? Não tem prisioneiro. Aqui tá vazio. Mas de qualquer forma a gente vai rushar. Acabar com eles. Alex Abel da Silva compartilhou a live. Timão, vou pegar aquele sniper lá. Yuri Cabo que Leivas compartilhou a live. Cara, esse artilheiro vai me complicar agora. Vinícius Breunig enviou 10 estrelas. Obrigado, Vinícius. Versão do jogo? Versão do jogo? É padrão, pô. Ghost Recon Breakpoint, só baixar. Eu acho que ele tá um pouco longe. Ui, peguei. Aí, movimento. O artilheiro ouviu meu disparo. Leonardo dos Santos enviou Marcos 75 Vinícius compartilhou estrelas. A live. Obrigado, Leonardo. Brabo. Sem visão dele aqui. Até agora eu não consegui nada.
Bruno Cortes compartilhou. Pode luz. É, continuou buscando, mas até agora não vi nada. Tucrim compartilhou a live. Luiz Fernando Onzi compartilhou a live. Obrigado, Luiz Fernando. Tamo junto, meu brabo. Vem aqui. Thiago Corrêa virou apoiador. Ô, Thiagão, bem-vindo, cara. Tudo nosso, meu mano. Obrigado por apoiar a página, meu brabo. Denis Santos enviou 18 estrelas. Ó, o Denis Santos aí. Joga muito brabo. Ô, que isso, mano. Tá, cada dia estamos tentando melhorar pra vocês, velho. Essa é a ideia. O tempo todo buscando evolução. Compartilhou a live. Cara aqui, hein? Me viu. Se ele me viu, ele tá pra lá. Já vi ele. Ali, ó. Ali. Luiz Fernando Oliveira Fagundes compartilhou a live. Davi Guedes compartilhou a live. Nada não. Tô expandindo o padrão de busca. Atenção, gente. Manderson Francisco Slater compartilhou a live. Positivo. Estamos de olho em qualquer atividade. Vai pra lá. Luiz Antônio Bichir compartilhou a live. Essa granadinha foi muito a minha cara. Segura. Que isso, irmão? Que doce foi essa? Oh, tu só viu essa doce desse cara? Dei a volta até. João Paulo Santos compartilhou a live. Obrigado, João Paulo. Tamo junto, bravo. Quero saber quem confia, velho, nessa treta. Giovanni Leão enviou 75 estrelas. Obrigado, Giovanni. Cara, não vejo, cara. Ali, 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 vejo. Ai, deu muito, muito, cara, muito, cara. Meu Deus! Mostrando aqui minha movimentação. Não tem granada, velho. Nem flashbang, meu Deus. Olha o cara vindo. Mata todo mundo. Só vai, só vai, só vai, só vai, só vai. Quem confia? Obrigado, Giovanni, pelas estrelas, meu brabo. Segura que eu vou abrir minha mochila. Tô sentindo falta de itens de rush. Itens de rush não podem faltar, velho. Granada tá ok. Só tô sem granada. Vou trocar essa granada pela outra granada. Não tá aqui. Tá bom, tá ótimo. Pelo menos flashbang. Caramba, que ponto crítico foi agora, hein? Hey!
Levanta ai. Os caras. Santos compartilhou a live. Já vai, Carlos. Tá cedo, meu brabo. Está muito cedo. GG, galera. GG. Você tá doido. Então a gente vai agora pra cá. Eu acho que ali a gente nunca... Eu acho que em todo esse tempo, 170 horas de jogo, eu não rushei ali ainda. Confia. Vídeos, compartilhou a live. Eu que vi isso. Tamo junto, meu brabo. GG. GG. Quem confiou? Quem confiou que era GG? Ainda tem cara, hein? Procurando pra lá. Fora do lugar. Deixa eu ver uma coisa. Acho que não, hein? Acho que ele tá aqui dentro, só que no cais. Deixa eu dar uma olhada. É, tem cara ainda. Tem cara. Pegar aqui uma coisa. Morre, filho da puta! Tô indo com tudo! Muito foco! Matem tudo que se mexer! Tomou bem também. Sobe. Será que dá pra subir ali? Não quer subir, acho que não vai pular também não. Volta. Vinícius Breunido enviou 10 estrelas. Obrigado, Vinícius. Que isso, Vinícius. GG, meu brabo. Então, eu vou dar um pulo especial pra vocês aqui agora, hein. Vou dar um pulo especial pra vocês. Estão curtindo a live. Virou apoiador. Ô, Fernando, obrigado por apoiar a página, Fernando. Tamo junto, brabo. Você tá doido. Obrigado, Giovanni, por compartilhar também. GG, brabo. Ó, seguinte, galera. Eu vou fazer uma subida insana e vou pular em cima dos meninos. Quem confia? Nossa, o lugar é bizarro. Nossa, o lugar é firme, hein? Olha o lugar que a gente vai ter que puxar. Vou tentar cair lá em cima de um desses prédios, velho. Nossa, vai ser muito ruim isso ali. Se eu fizer isso, eu morro. Vou cair de frente. Nossa, o lugar é... Nossa! O lugar é brabo. O lugar é brabo, hein? Vamos ver como é que tá aqui. Isso aqui é uma... Como é que é o nome? Uma estufa, velho. Dois caras aqui. Fazenda Anderson. Atirador. Não vejo nenhum sniper em cima. Poxa, a pessoa de sniper tá aqui em cima. Não é possível. Aqui vai ter sniper. Atirador. Não vejo sniper. Atirador. Ah, o sniper no meio, ó. Ponto central. Tô vendo um só. Será que tem torre aqui?
Não tô vendo. Sniper tá no ponto central, tio, mano. Meus amigos, que lugar é esse? O lugar é muito grande, a gente vai ter que usar roupa de rush. O lugar é muito grande. Vou tentar ir dando a volta. Pegar o máximo que eu conseguir. Beleza? Martins Sandoval compartilhou o live. Obrigado, Martins Sandoval. Qualquer coisa eu puxo eles pra floresta. O que vocês acham? Um, puxa pra floresta. Dois, ruxa. Será que ouviram? Ouviram. Meu Deus, eles ouviram meu tiro. Acho que era passagem de cano. Não é possível. Combate! Temos ação inimiga! Entendido! Dibrante Oliveira compartilhou o live. Ele tem que aparecer desse lado. Euzinho Lima compartilhou o live. Daniel Oliveira compartilhou o live. Ai, ai, ai! Que isso, gente? Que agressividade! Cleison Ramos compartilhou a live. Obrigado, Cleison. Tamo junto, meu brabo. Tamo junto. Isso aí, galera. Esse é o momento de compartilhar. Vou mandar aquele alô pra vocês. Aquele alô special. Vitor Vito compartilhou a live. Quem eliminar vai ganhar um puta bom. Mano, será que os caras do prédio vão me perceber também? Ah, vão me perceber, velho. Não era pra ele ter me visto, então. Esqueci desse detalhe, os caras do prédio todo agora vão atrás de mim. Perdeu! Que isso, mano? Que tiro foi esse, meu Deus? Marcos Ziade, que tiro foi? Levei de novo. Cadê você, cara? Cadê você? Toma! A cabeça! Olha a pedra! Mata quem? Não me xinga não, hein, passa! Que isso, os caras gostam de me xingar, mano? Leandro Gomes enviou 75 estrelas. O ruxador. Obrigado, Leandrão. Vinícius Bravo. Breunigo enviou 10 estrelas. Olha a pedra. Pedrada. Olha a pedra, Timão. Márcio Santana compartilhou o live. Ele caiu como? Se tivesse um colchão, um colchão ali agora. Nossa, dois lados. Meu Deus. Errei. Vem cá, vem. Não dá pra quebrar. Passa aí, pô. Nossa, eu tô bem. Já era, mano. Aí você deixou o laser pegar na tua cabeça. Pedro Henrique compartilhou o live. Na disposição. Timão, vou entrar, hein? E aí, entra ou não entra? Igor Oliveira compartilhou o live. Obrigado, Igor. Entra ou não entra, Timão? Comenta aí. Camuflado, hein? Mandou os que Nogueira compartilhou o live. E aí, cara? Tudo bem? Vou ver o meu tiro aqui. Newton Azela de Souza compartilhou o live. É a nossa hora, hein?
É nossa hora. Zata Vago. João Vitor enviou 10 estrelas. Pauleira ligeira. Pauleira, vambora, né? Obrigado, João Vitor. Abre. Vamos voltar aqui. Os caras foram lá, viu? Leviette Dan enviou 500 estrelas. Ô, Leviette Dan. Thank you, bro. Thank you. Thank you again, brother. Nice, nice, nice. How are you, man? How are you? Are you fine? Are you alright? Alright. E aí, maluco? Segui. Peguei os dois. Peguei os dois. Puxa, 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 puxa. Ai, meu Deus. O cara pra cá. Quase me viu. Será que é o sniper? É o sniper. Não atravessa. Vem, dá cá, linda. Dá cá, né, papai? Isso. Ai, tentei adiantar. Muito cara lá. Esquerda também, meu Deus, e agora? Ai, senhor, tem um drone. Tô vendo um drone. No olho, irmão, tem que ser no olho. Na esquerda tem, me viu, não? Será que tem lá em cima? Não é possível. Cadê vocês? Eita, tem sim, um atirador. Tem um cara aqui. Tem um cara aqui, ó. Vou atravessar você, meu brabo. Deixa eu só te achar, porque eu não lembro qual é. Sou muito ruim de memória. Se eu te achar, tu vai ver. É nesse aqui, né, galera? Achei, velho. Olha. Meus amigos. Aqui na da testa. Nas sobrancelhas. Não tá vendo? Desculpa. Eu vou te matar sem me ver. Aí, aí, o cara me ver. Me viu. O cara tá aqui em cima. Não é possível, o cara tá aqui em cima. Não tá. E aí, maluco? Quase que ele acertou em mim, tá? Era outro sniper. Cadê você? Agora tem posição do teu sniper. Agora tem posição do teu sniper. E tô errando, volta o sniper. Railane Santos compartilhou a live. Railane Santos. Você tá doido. Obrigado, Rai. Obrigado por compartilhar. Tamo junto, braba. Quase 1K de compartilhamento. Vocês são muito brabos. A gente tá com 724 compartilhamentos, 2K é 665 e subindo de like. Obrigado a todos que estão deixando like, compartilhando, dropando estrelinha, se tornando apoiadores para participar do sorteio de PS4 esse mês. Obrigado a todos. E principalmente, né, com a presença de vocês, né, meus bravos. A presença é primordial e lembrando que foi mais uma GG pra conta. GG, dominamos. Isso. Tadinho. Tá passando. Obrigado, Rai Fernanda CRVG. GG. Ih, tem muito cara aqui. Não é possível. Kailan Rocha compartilhou a live. Tem cara aqui. Olha o cara ali. Hora de mostrar serviço. Não vai, não vai mostrar serviço. Não vai mostrar serviço. Não vai mostrar serviço. Desculpa. Que isso, irmão? E você só compartilhou a live. Ih. Toma.
Ele me feriu, velho. Se passar um carro aqui, eu tô ferrado. Então a gente tem que ir tá pra lá, beleza? Leandro, me dá nossa roupa. Compartilhou a live. Valeu, Leandrão. Tamo junto, meu brabo. Pra cá que a gente vai. Quase que ele me fez de base, tá? Quase que ele me fez de base, galera. Theos Medeiros compartilhou a live. Obrigado, Theos Medeiros. GG, Theos. Poxa, aqui pode ter cara aqui. Como assim, de boa, na maciota. Tranquilo, Gabriel belo. Silva compartilhou a live. Obrigado, Gabriel. Tamo junto, meu irmão. Eita. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Jessé Soares da Silva com duas pessoas. O cara tá alerta. Por que você tá alerta, irmão? Por que você tá alerta? Roberto será que... Carvalho compartilhou. Mano, o live. Será que ele viu o laser da minha arma, velho? Raison Ferreira segunda compartilhou a live. O cara devia estar sem vida já, mano. Como assim? Mano, como é que eles botam um cara furreca agora pra tomar conta de vocês? Cadê o amigo dele? Como assim? Eu dei um tiro no joelho dele e ele morreu. Leandro Matoso compartilhou a live. Você tá livre. Ah, mentira que tem cara aqui, velho. Ali, ali, ali. Tadeu. Caraca, eu jurava que ele ia ir. Helicóptero. Já era. Atravessa. Não atravessa não. Volta, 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 volta rápido. Tranquilo. Vai vir de 12 mesmo, tu vai vir de 12. Júlio Caier enviou 25 estrelas. Obrigado, Júlio. Tamo junto, meu brabo, Júlio. Vai passar. Ei, 2-0, 2-0. O Elman. Ele tá sinistro aqui. Mandando bala. Meu Deus, me feriu. Não vejo o Elman. Cancela. Mete bala. Não vejo o Elman. Você tá me ferindo muito. Pegar você. Peguei você. Um. Preciso me curar. Gente do céu, tu viu isso? Lucas Soares compartilhou a live. Aí, meu bem. Vem. Gabriel, vaza, cara! Vocês estão fazendo o que aqui ainda? Gente, tem cara costa ainda. Acho que eu fiz... Toma. Segura. Volta. Joga gelo. Joga gelo. Leviette Dan enviou 500 estrelas. Oh, Leviette. Oh, brother. Thank you, bro. Thank you. Nice, nice, nice. Come on. Let's go, bro. Devi. Beto João Carlos compartilhou a live. 500 stars. Nice, bro. Eita. Bora aí, caro. Eita, eita, cara. Camufla. Pensei que já tinha acabado. GB Santos compartilhou a live. Você tá aí, meu spray. Mano, eu vou sprayzar tudo ali. Uma hora eu pego ele.
Obrigado pela sua Lucas munição. Souza compartilhou o live. O trem passando. Obrigado, Lucas Souza, por compartilhar. Tamo junto, meu brabo. 7 compartilhamentos pra gente chegar a 800, galera. Você tá doido? Vocês são muito brabos, velho. O Eder Santos compartilhou o live. Vambora. Obrigado, Eder, por compartilhar. Tamo junto. 1K100 de quilômetros. Vou puxar aqui pro mato, né? Jonas Wellington compartilhou o live. Bora, Jonas. Será que eles foram embora, aquela galera? Tomara que tenham sido. Hoje o nosso objetivo é soltar prisioneiros. Gostou, Renato? Vambora, meu mano. Brincadeira do dia, bora. Galera que é nova, primeira vez na live. XOXO, XOXO, manda no chat. Galera que é da antiga, da hora. Galera que tá mais de uma live aí representando firme desde o início. Ou chegou agora, mas tá voltando com a notificação. Manda GG nesse, da hora nesse chat, da hora. Três caras, hein? Vou acertar um, vou fazer ele me procurar. Boa, deixa eu me procurar. Quando está ali, compartilhou a live. Tranquilo, um foi pra esquerda, outro foi pra direita, parece. Não tem. Tem inimigo aqui, se prepare! Copiado, hora de botar fogo no circo. Elito Ribeiro compartilhou a live. Obrigado, Elito. Temos inimigos na área. Vinícius Breunig enviou 30 estrelas. Bora pra neve depois. Pra neve? Vamos puxar neve amanhã? Hoje eu tô pretendendo puxar o vulcão, mano, depois daqui. Alex Oliveira compartilhou o live. Continue buscando, por aqui. O Hélio passando, mano. Aparece, filho da puta! Joel Miller Rodrigues compartilhou a live. Ah, vou pagar quando encontrar eles. Essa tá por aqui. Cristiano Guimarães compartilhou a live. GG, GG. Ele subiu. Queria finalizar esse último. Não deu. Tô ouvindo a voz, vocês estão ouvindo a voz? Será que eles estão procurando não, né? Jefferson Ordelli compartilhou o live. Wellington Lima compartilhou o live. Bebe água. Alem Felipe compartilhou o live. Alem Felipe. Carlos Pinotti compartilhou o live. Obrigado, Carlos Pinotti. GG, meu brabo. Objetivo, 840 metros, hein? E prosseguindo. Esse aqui foi o primeiro, tadinho. Esse aqui foi o primeiro premiado. Esse aqui foi o premiado. Atirei e saí correndo. Bora, Rafaela, desse jeito. Leonardo HD compartilhou o live. Bora, Leonardo HD, tamo junto, brabo. Tô aqui, enfim, peguei um ao vivo. Bora, Júlia, tamo junto, braba. Desde Chile, Mochi Álvarez. Como está, tudo bem? Bienvenido, irmão. Josias Moura compartilhou o live. Manita, né, manita. Mas acho que era conversando. Obrigado pela maçã. Fala a verdade. Obrigado pelo kit. Sem violência e pobreza, com drones fazendo trabalho pesado. Não seria. Assim. As coisas não. Leandro. Tô achando que a vida é um mar de rosa aqui nessa ilha. Tô achando. Não é possível. Metros. Henrique Guedes compartilhou o live. Quem aí gosta do manguezal? Gosta do manguezal, Timão? Eu acho massa essa floresta aqui. Cara, eu vou ver se eu trago depois floresta tropical. Não, eu acho que eu não trouxe ainda, mano.
Floresta tropical e fiordes. Fiordes são montanhas rochosas. São formações rochosas, né? Nem aquela lá que, infelizmente, de Minas. Aconteceu aquela tragédia. Deus abençoe, Deus conforte a família. Aí, volta. Dois caras. Não tem bang, não tem granada. Eu queria muito um dos dois. Eu acho meio confuso. Tem coisa errada aí. Esse suspeito. Eu vou dar uma conferida nisso. Marcos Vinícius compartilhou a live. GG. Eduardo Rodrigues enviou 25 estrelas. Amigo, como você ama esse jogo? Você ama Ghost Recon Breakpoint, irmão. Bem-vindo. Exclamação jogo. O nosso amigo árabe mandando exclamação jogo, mas mandou separado. Hey bro, please speak English. And the exclamation is together. Como é que se escreve junto? A together of the words, ok? Oliveira compartilhou a live. Ai, meu inglês. Você tá doido. Tui, how are you, bro? Leandro Garcia compartilhou a live. Hi, Chance, how are you? Meu inglês tá ótimo. Galera, mais uma operação, mais uma fazenda, hein? Levi, essa daqui parece que é mais... 500 estrelas. Levi, GG. Levi, thank you, bro, thank you. Compartilhou a live. Levi, 500 stars again. You are bravo. Bravo. Você tá doido? Que inglês é esse, boy? I don't know. Não, mas tem dia que meu inglês tá péssimo mesmo. A dicção tá horrível. Pelo menos eu consigo me comunicar, né, galera? Pelo amor. Vamos que levar em consideração. Chega a ser engraçado, mas é. Eduardo Rodrigues enviou 25 estrelas. Inglês é esse? Inglês é o jogo. Inglês é o jogo. Ghost Recon Breakpoint. Sniper. Nice. Por favor. Pisque, por favor, né? Tem um sniper ali, Timão. Mesma pegada de antes. Só que o sniper tá... Caraca, eu já perdi um sniper. Onde tá o sniper mesmo? Meu Deus. Aqui, o sniper tá aqui, no meio. Não sei se tem mais, tá? Vamos partir. Tamaulipas. Gerardo. How are you, bro? Saludos. Saludos. Bora, Diego. Gringo. Obrigado pelas estrelas, Diego. Diego Fernandes enviou 30 estrelas. Obrigado, Diego. Tamo junto, brabo. Diego, tamo junto. Ai, cara, sem querer. Atenção, meu Deus, quebrou. Ferrou muito. E aí, galera, vai ter que ser full rush. Full rush. Sem querer, fiz besteiras. Dei a cara. Cassiano X Tyler compartilhou a live. Bora, Cassiano, tamo junto, bravo. Central, temos tropa. Ah, não pede não. Solicito reforços. Central, você copia. Precisamos de apoio. Último dispositivo de chamada. Eu repito, não copiei. Mata todo mundo. Nathalie Oliveira, que está se deu online. Que tiro que é você? Será que aqui entra? Entra, mim. É você. Eu tô pegando munição aqui. Ah,
atacando o som do elétrico. Cuidado com os altos. Desce. Anderson Salles Marinho. Tá cheio de civil aqui, velho. Obrigado, Anderson. Tamo junto, brabo. Nossa, quase que a gente morre, galera. Tem um sniper, hein? Não sei onde ele tá. Idaiati compartilhou o live. Obrigado, Idaiati. Onde vocês estão? Aqui. Passou já, tá rushando. Não sei onde tá o sniper. Caraca, os caras estão todos rushando. Cara aqui já? Será? Cara em cima? Diego Alves, se é morto, compartilhou ali. Diogo de Jesus compartilhou a live. Vou dar a volta. Alei Osvaldo Suimosa compartilhou a live. Deu ruim. Munição, meu Deus! Destrói não, mano! Acho que eu já destruí essa. Ah, vai ser uma munição com algo que já tava destruído, meu Deus. Olha o sniper. I don't see. I don't see the snipers. Ai. Brincadeira. Nossa, fiquei com um de vida. Meu Deus, se explodir aqui já. Amém. Ela pode resvalar, ela pode explodir fora da área. Quase que eu morri agora. Caraca, o sniper lá. Ó, aqui, ó. Ei. Já era, meu brabo. Sem nada que eu use agora. Não! Tenho foco.
mundo! Preciso de cobertura! Cadê os caras? Cadê os caras? Cadê os caras? Tô muito focado, Timon. Ai, meu Deus. Eduardo Rodrigues enviou 25 estrelas. Amigo, preciso esse jogo, lo estou buscado no lo encontro. Na, no sítio de la Ubisoft, mano. No sítio de la Ubisoft. Era pistola, bum, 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 muito top, né? Onde ele passando? Volta, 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 volta. Mano. Só vem, só vem, só vem, só vem, só vem. GG, galera. GG, dominated. Dominated. Bora, Fabrício F. Esse é o Ghost Recon Breakpoint, meus bravos. Bem-vindos. Ah, me perguntaram por que, que eu jogo... Se eu não gosto de jogar com outras pessoas. Ou outros bonecos. Eu, cara, eu acho muito massa. Só que... Eu gosto de desafio, entendeu? O fato de ser um desafio... Esse jogo, ele é jogado em squad, né? É... E eu tô jogando no modo espartano, é o modo mais difícil, que a detecção é muito mais alta, o caimento de balas, essas coisas assim, foi puxado pro realismo. Então, foi um desafio jogar no modo espartano solo, onde eu teria que jogar um jogo que seria squad, entendeu? Matheus Kak compartilhou a live. Obrigado, Matheus Kak. Vocês veem aí, né? Sozinho é mais melhor? De bom? Bora, pra lá. Pra lá, hein? 1,3 km. Obrigado, Matheus K, aqui por compartilhar. Tamo junto, meu brabo. Obrigado também o Jonathan, o Harley, o Diogo, o Diego, o Ray Dayan, o Anderson e o Natalion. Denilson Martins. Fora o outro pessoal que compartilhou também. Obrigado, Denilson, também. 80 compartilhamentos pra gente bater 1000. E chegamos a 3.600 de like. Quem não deixou o like ainda arregaça daquele jeito pra fortalecer. E não esquece de clicar na estrelinha e ver se você tá dropando 75 grátis pra mandar pra gente, Timão. Ajuda muito Edvan, com o nosso crescimento. Vai, Edvan, tamo junto. E manda aquela mensagem bonita, né? Aquela mensagem de telemensagem. Manda aí, aproveita e digita uma parada maneira aí, porque... Matheus Silva compartilhou a live. É top. Bora, Gabriel. Salve, salve, Águido. Vou trocar minha roupinha. Bonita. Que já a gente foi pro mato agora. Pro mato. Hendrick Luzmar compartilhou a live. Obrigado, Hendrick. Pouca bala, hein? Hugo Shelby enviou 30 estrelas. Obrigado, Hugo Shelby. Obrigado pelas estrelas, meu bravo. Ricardo Beckerman compartilhou a live. Obrigado, Ricardo, também, por compartilhar. Leandro Santana enviou 10 estrelas. Olha ali, ali. Obrigado, Leandro, pelas estrelas, meu bravo. Você tá Miguel doido. Silveira compartilhou a live. Ai, nosso amigo morreu agora. É agora que deu, né? Não atravessou o tiro, velho. Tá atravessado, né? Guaraci Ney Basílio compartilhou a live. Atenção! Leonardo Potes enviou 100 estrelas. Ô, Leonardo. GG, Leonardo. Presentinho de cria. Top zero, velho. Topzera. Obrigado, irmão. Você tá doido. Oi. A Mauri fez um compartilhou a live. Oscar Santoyo enviou 30 estrelas. Saludos desde México. México, irmão. Bem-vindo. Eu sou muito fã do México. Compartilhou a live. Meu grande ídolo está... foi criado em México. Rei Mysterio.
Mandou vocês. Henrique Pinheiro compartilhou o live. Hey Mysterio, Hey Mysterio. Migrando ídolo. Hi Florida, hi Florida. Carlos Aga Santos compartilhou o live. Tem cara aqui, galera. Tô numa lama, tá? Tô bem no lodo mesmo, quase embaixo da água. Ai, buguei o sistema. Não dá nem pra camuflar. Agu Gomes dos Santos compartilhou o live. Nossa, que top, né, galera? Olha isso. Ai, deu ruim aqui, não posso me camuflar. Ferrou. Meu Deus, contato! Ih, nem vi esse contato. Ah, mano, ferrou. Acho que ele tá aqui, ó. Joga a granada em mim aí, pô. Thiago Agostinho compartilhou o live. Meu café tá aqui ainda, mano. Olha isso. É raro eu esquecer café, hein? Esse jogo aqui consegue fazer eu esquecer o café, velho. Perdeu, é? Você me perdeu, cara? Que triste. Ele me perdeu, galera. Sem contato visual, eles vão matar a gente! Já era, irmão. Foi sozinho. Pânico na floresta pra você. Você tá doido. Ah, na moto tem, deve ter munição, galera. Ah, mentira que tem mais cara, mano. Que isso, onde? Peguei outro. Caraca, eu peguei o outro. Qualquer movimento a gente ataca? Vamos ver então. Vamos ver então. Você é brabo mesmo. Uhul! Toma aí! Já era, parça. Você tá doido? Boa noite, João Pinheiro. Como é que você tá brabo? Bora, Bruno. Siqueira. Quem é novo na live? Manda aquele alô no chat. Alô! Bora, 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 Neftali. Galera, exclamação jogo. Manda geral no chat. Exclamação jogo. Pra galera que tá chegando que não conhece o nome do jogo, se ligar. Exclamação juego. Ah, mentira. Caraca, o cara ainda conseguiu me acertar tiro, velho. E a pessoa é capa, o cara consegue me matar antes do helicóptero cair. Olha que massa que seria.
Licença, senhores. Tá tudo bem por aí? Foi aqui que houve a explosão, né? Entendi. Fiquem tranquilos que já acabou. Já acabou. 700 metros do nosso próximo objetivo. Bora, Fabiano. Bora, Josué. Bora, Adriano. Bem-vindos, meus bravos. O que vocês acharam da nossa sniper nova? Sentiram diferença? Vocês sentiram diferença das outras? Qual o barulho da sniper que vocês mais gostam? AX-50? Ou a Barrett? Barulho da sniper. Isso é bom saber também, porque quanto mais satisfatório, melhor. Esse tiro dessa sniper tá satisfatório? Conversem. Reflitam. Josué enviou 75 estrelas. Obrigado, Josué. Tamo junto, meu brabo. Ó, o Josué dropou estrelinha gratuita, mano. Não tem granada. Queria muito jogar granada nesses caras. Segura. Eu vou explodir essa moto. Aí, caraca, outra coisa explodiu aqui. Outra moto, eu não tinha visto, meu Deus. Reinaldo Ferreira compartilhou a live. Quase que eu morro à toa. Pronto. Quase que eu queimei minha guilha também. Cara, parou um carro aqui. Eu não tinha visto. Matou o carro. Mentira, mano. Mentira, mano. A Hedgehog não tá nem aí se vive ou morre. É, não tá nem aí. Hoje eu tô assim. Hoje eu tô desse jeito. Chegamos, hein? Nossa, tem um sniper já de cara. Obrigado, Everaldo. Tamo junto, meu brabo. Agora, hein? O cara levou um atropelão, mano. Você tá doido? E aí, Ingrid Brava? Ronaldo, talvez seja compartilhou a live. Tranquila? Bom, Ronaldo, obrigado por compartilhar. Tem mais um sniper, Timão? Outro sniper, Timão? Vai ter prisioneiro aqui, finalmente. Eu acho. Nossa, o lugar é gigantesco. Tem L. Tem tudo. Atirador. Nossa, tem infiltrador. Tem bastante cara de 12. Ediraldo Conceição compartilhou a live. Ediraldo. Tamo junto, brabo. Cara, tem um espaço aqui na esquerda. Mais um sniper, tá vendo? Eu vou rushar aqui primeiro. Não, vou rushar ali. Ah, mentira, tem um ali passando. Um carro. Na minota. Cara, ainda bem que eu tava dentro dessa moitinha, velho. Vou deixar ele passar. Tem que pegar outro sniper. Caio Lopes compartilhou a live. Quer saber? André, o piloto nem sabe que o cara caiu, velho. Ele foi embora, não quis nem saber. Ai, vocês viram esse tiro, galera? Voltou. Natiel Lima, Luca, compartilhou a live. Meu Deus, o que eu ouvi? O cara voltou por quê? Você voltou, cara? Não entendi, não. Fiquei até sem reação agora. Ó, parece que essas lâmpadas agora vão nos identificar, hein? Tá começando a anoitecer. Já vou ter que mandar bala em uma. Consegui acertar? Não acertei, não.
Levei dois. Tu viu, mano? Rocha compartilhou a live. Obrigado, Douglas Rocha. Tamo junto, meu brabo. Um compartilhamento pra mim, você tá doido. Obrigado a todos que estão compartilhando. Batemos já 4K. Obrigado a todos que estão deixando o like. Vocês são brabos, Timão. Obrigado, mano. Você tá doido. Atire! Aí o cara... Mentira. Tive que dar uma rajada sem ver. O cara me ouviu. Esse cara não chegou a passar a informação pros outros. Matheus Evangelista compartilhou a live. Daqui de onde ele tá, ele teria que passar informação no rádio. Ele não passou. Não tem, ele tá longe dos outros, ele não passa. João Paulo compartilhou a live. Obrigado, João Paulo. Tamo junto, brabo. Granada. Abrimos granada. E aí, Timão, uma hora e meia de live, hein? Daqui, sabe o que eu vou fazer? Daqui eu vou puxar lá pro vulcão, beleza? Vou botar MP5, não, vou botar M4, que a gente usa. Nossa favorita com lança-míssel, com lança-granada e a Barret, GG? Pablo Xavier compartilhou a live. Obrigado, Pablo Xavier. Vocês querem a noite mesmo? Comenta aí. Digita 1 pra noite, digita 5 pra dia. Puxar o vulcão. Bruno Alisson compartilhou a live. Bora, Oscar, como é que tá, bravo? Tranquilo, irmão. Eita, eita, eita. Eita, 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 eita. Ah, mentira. Eu jurava que ele tinha vindo, mano. Ai. Essa é a minha granada mesmo? Jonas França compartilhou a live. Vamos pegar. Bruno Siqueira Machado compartilhou a live. Essa puxada agora foi milagrosa. Meu Deus, só ouvi o passo do cara. Vamos usar de uma granadinha, não. Mais um. Ai. Walter Silva, segunda, compartilhou a live. Atirar de MP7 é tão gostosinho. Não, eu não entendi agora meu movimento, não. Tá me ferindo, o cara tá me ferindo, o cara tá me ferindo. Meu Deus, que treta. Ah!
Ai, tô ferido. Eduardo, rapaz. Rapaz, Eduardo, obrigado por compartilhar, mano. Timão, lembrando que depois daqui a gente vai puxar um lugar que ele é extremo. Só um lugar que é extremo, hein? O lugar que a gente Eduardo vai puxar. Souza compartilhou. Ele é mais difícil que esse. Não é isso não, meu Deus. Corre, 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 corre. Meu Deus, atravessa tudo. Nossa, que sacanagem. Nossa, que sorte que eu dei, velho. Você já mexeu muito comigo. Tá anoitecendo, galera. Ai, ele veio, mano. Tá tão firme. Anoiteceu firme agora, galera. Eles sabem de mim, vou ter que desligar aquela luz. Desligar essa. Ai, deu ruim. Não! Não! Meu Deus! Vem pra cima, mano. Não desliga! Zerei de munição! Tô muito ferrado. A luz não desliga, velho. Essa porra é prova d'água. Quer dizer, de tiro, a prova d'água. A prova d'água é ótima. Meu Deus, eu fui trollado pelas luzes nesse jogo. Ah, mentira. Eles estão me ferindo demais. Mano, na moral, vamos aqui então. Errei! Toma, você vai pegar pelos outros. Senhor. Olha o outro lá. Sai daí, cara! Eu morri, mano. Não vou não, não vou não, não. Seu vovô. Não vai, velho. Ai, meu Deus, morri muito. Muito ferido, gravemente ferido. Ferrou, morri. Estou gravemente ferido. Alex Freitas compartilhou a live. É você, cara. Tô gravemente ferido, time. Não me vê, não me vê, pelo amor. Joviana JP compartilhou. Não. Dez balas só. Tá, eu tô avançando.
Deixa alguma arma com a lanterna ligada aqui. Eu só tenho na sniper, tá? Tem bala na sniper. Gastando bala pra caralho pra tentar destruir esses negócios, não tô conseguindo não. Alex Farias compartilhou a live. Obrigado, Alex, tamo junto, brabo. Isso aí, galera, compartilha daquele jeito, hein? Eu quero ouvir o nome de vocês na live. Enquanto a gente tá no meio de uma treta tentando sobreviver, Timão, vou ter que usar a sniper no laser, tá? Cara, tá. Se preparem! Estão atacando a gente! Richard Oliveira compartilhou a live. André compartilhou a live. Obrigado, Paulo. Errei. Não vejo os caras. Junior Silva enviou 25 estrelas. Sou novo no canal e sua live é muito top. Edilson Palma compartilhou a live. Ô, Júnior, obrigado, mano. Por favor, dropa munição, dropa munição. Obrigado. Obrigado, Júnior, pelas estrelas. Que bom que você tá gostando, meu bravo. Fico feliz. Sério mesmo. Obrigado, velho. Elison Batista compartilhou a live. Obrigado, Elison Batista. Aê, aê, aê. Alisson Alcântara enviou 75 estrelas. Alisson, bravo. Arthur Oliveira compartilhou a live. Obrigado, Arthur. Tamo junto, bravo. A galera tentando manter na live, mas tem gente que tá bugando, né? Não dá pra ver o que... Nossa, passei direto. Tem sniper? Nossa, tem sniper, velho. Tem prisioneiro também. Eliezer Silva compartilhou a live. Obrigado, Eliezer. Tamo junto, meu brabo. GG, irmão. Marlon Barbosa Lobato compartilhou a live. Obrigado, Marlon. Tamo junto, brabo. O lugar de desligar a luz tá bem longe. Cara, parece que só tem um lança-míssel que tá aqui em cima de mim. Emerson Fagundes Jr. compartilhou a live. Obrigado, Emerson Fagundes. Ou tá aqui em cima. É isso aqui mesmo.
Obrigado, meu brabo. GG, galera. Só falta liberar os prisioneiros. Ou não. Isso, isso, isso. Eliezer Budnik, americano, compartilhou a live. Obrigado por compartilhar, Eliezer. Você tá doido? E aí, mano? Só vem, cara. Só vem que é GG. Só vem que é GG. Ai, não acredito, velho. Levamos. Eu pensei que a gente ia morrer muito feio ali, velho. Muito feio. Agora, Timão, é o seguinte. Agora a gente vai lá pro vulcão. Vou fazer de dia o vulcão. Qual foi a enquete que ganhou? Só pra saber. Só pra saber. Só pra ver como é que estão os brabos. E a gente vai rushar aqui. Inédito, hein? Inédito. A gente vai rushar na cara do vulcão. Vai ser lá em cima do vulcão mesmo, onde tá caindo lava. A gente vai rushar lá hoje. Prometi pra vocês que ia trazer. Trouxe. Trouxe nessa bagaça. 4K352, quem não deixou o like ainda, bora arruma 5K, meus brabos. Obrigado a todos que estão arregaçando aí. E aí, Vando? Bora, Beto, saludos desde Terreão com Coahuila. Coahuila, México. Acho que eu tenho que falar certo, né? Eu devia falar certo. Tamo junto, Beto Álvares. E aí, Elenildo, bora, Luiz. Bora, Ricardo. Nogueira, direto de Portugal. Bastante missão, né, Robson? Verdade, mano. Bastante missão. Obrigado, Guilherme Souza, por marcar Álvaro Augusto. GG. Eu não tô jogando a intenção de zerar, não, mano. Nem sei quanto que falta pra zerar o jogo. Eu tô jogando a história aos poucos. A galera vai guardando. Entendeu? A gente tá fazendo a missão do da Skell. É, investigar os rapazes. Vai pegando os wolves aos poucos. Seguinte, eu vou trocar de dia pra noite. E antes eu vou trocar de arma. Como eu disse pra vocês, eu vou usar a nossa M4. Nossa 416. E a nossa... E a nossa brabíssima... Barrett. Tá bom? Barrett, M16. Vocês querem alguma cor de roupa diferente? Preta ou mantém? Vou manter floresta mesmo. Tá tudo certo já. Pessoal, esse M4, como é que tá a cor dela? GG, é isso. Deixar esse aqui mono. Tá certo, tá certo, tá certo, tá certo, tá certo. Cano curto. GG. Vamos levantar às 7 da manhã. É aqui que a gente vai rushar hoje, hein? 7 da matina. Nossa senhora. Vou subir, hein? Então eu vou mostrar pra vocês o que a gente vai fazer. Preciso dar uma camuflada aqui, que pode passar helicóptero a qualquer hora. Se liga. A gente vai atrás da MK17 curta. Cara, deixa eu te marcar essa missão laranja que tá há um século com a gente. Desde o início da live. Não, acho que ela não tá aqui. Tá aqui, né? 300 metros. Não, não, não acaba não. Não é possível, velho. Acho que a gente vai morrer umas 300 vezes antes de começar, velho. Na moral. Dá nem pra verificar o que que tem. Vou só pegar essa caixa aqui antes que a gente suba. Roupa preta? Vamos botar roupa preta então.
Roupa preta, Timão. Roupa preta seria massa. Aquela parada, roupa preta seria massa. Vou botar os equipamentos também que a gente vai precisar, tá? Luiz Carlos Alves de Oliveira compartilhou a live. Obrigado, Luiz Carlos Alves de Oliveira. Tamo junto, meu brabo. Deu uma parada na galera que tá compartilhando. Eu quero ver o nome da galera que ainda não compartilhou pra fortalecer daquele jeitão maroto. Faltou entrar no bivac, hein? Vai ter que entrar no bivac pra fazer uns itens, tá? Rapidamente. Acho que tá tudo certo. Granada, tá ok. Flashbang. Eu tô esquecendo de alguma coisa, não sei, velho. Acho que eu vou ter que usar alguma distração pra eles. Tirar o óculos noturno. Preparar aqui. Vou ter que fazer, vou ter que fazer alguns equipamentos, tá? Isso aqui tá ok. Equipamento, criação. Vamos lá, fazer mina. Não é nada que eu precisar. Felipe Ferreira compartilhou a live. Obrigado, Felipão. GG, galera. Gabriel também tinha compartilhado. Valeu, Gabriel. Ricardo Nogueira enviou 100 estrelas. Oi, cara. Tamo junto, meu bravo. Obrigado pelas estrelas, irmão. Rafael Henrique compartilhou a live. Você tá doido. Agora sim, hein? Deixa agora mesmo. Eduardo Henrique enviou 75 estrelas. Vou tirar o óculos aqui, rapidamente. Obrigado, Eduardo Henrique. Obrigado, meu bravo, pelas estrelas. Tirar o óculos noturno. Junior Silva compartilhou a live. Nenhum. Deixa eu ver se eu vou botar alguma coisa diferente aqui. Esse aqui, ó. Thiago Silva compartilhou a live. Chavoso. Dinho Coelho compartilhou a live. Obrigado, Dinho. Obrigado, Thiago. É, está encantando como ninja. Todo ralfado, né? Que a gente ainda não se recuperou da última treta. Por isso que a gente tá com essas faixas aí. É muito massa isso, né, galera? Acho que só depois que você, tipo, dorme 3 dias, 2 dias, que ele tira essa bandagem. Na verdade, já era pra ter tirado. Na verdade, eu não sei quando que sai exatamente, mas é, demora um tempinho, com o tempo some. Pinta o rosto de preto. Caraca, eu esqueci de pintar o rosto de preto, não é possível. Matheus da Cruz compartilhou o live. A gente vai deixar ele a caráter, galera, hoje. Rosto de preto, ok. Eu queria ver se tinha como botar alguma coisa na frente, velho, dele. Mas acho que já tá bom já, velho. Acho que tem outras máscaras também. Gabriel Mota compartilhou o live. Tem essa máscara, tem essa daqui. Tem essa aqui. Aquela tá top mesmo. Gabriel Mota, tamo junto. Vai ser essa daí mesmo. A braba. Partiu agora, hein? Sem interrupções. Gabriel, obrigado, irmão. Tamo junto. Saludos e bênçãos. Olá, irmão, tudo bem? Se ruego? Sim, Yang. Sim, irmão. Mas no momento eu estou solo. Gente, eu não sei como é que vai ser isso aqui, velho. Olha onde tá rushando, galera. Meu Deus. Tamo ferrado. Pode falar. Tamo ferrado, velho.
Kadir Maleus compartilhou a live. Caraca, eu acho que tem um cara aqui. Se eu começar a atirar daqui, vai dar ruim. Tem como usar o drone na escada, não? Tem que ouvir aqui. Vou falar pra vocês, se eu alarmar os caras, eu morro, tá? Só pra avisar. Porque eu não tenho conhecimento de área ainda. E é muito sobe... Desce. É muito sobe e desce. Tem um cara aqui, ó. Alguém ouviu disparo, vou esperar. Fernando Silva Santos compartilhou a live. Mano, a insalubridade desses caras deve ser altíssima. É só a insalubridade desses, deixa esses caras milionários. Ricardo Nogueira enviou 30 estrelas. Bora que bora. Ricardo, bora. O importante é o que importa. Sempre. Para ouvido. Obrigado, meu bravo, pelas estrelas, mano. Moisés Vieira enviou 75 estrelas. Muito bom isso aqui, né? Dois caras. Tão longe. Consigo entrar ir pela entrada mesmo. Já que eu tirei o atirador, talvez eu consiga ir pela entrada. Pegar as minas de volta. O cara morreu em cima da minha mina. Aqui. De uma. Ah, essa mina acho que eu perdi. Acabou entrando no jogo, no bugou aqui. Tá bom.
Me feriu, putz, me feriu. Nossa, foi muito... Eu demorei demais pra botar a mina. Mas deu bom. Missão de incursão, mano. A gente tá completando aqui, tá doido. Quem confia? Foda, GG. Quem confia? Leonardo Bobinho enviou 10 estrelas. Obrigado, Leonardo. Maneiro. Ah, gostou, Leonardo. GG, bravo. Bora pra cima. Pra cima, meu mano. Tá indo atrás de uma nova arma pra gente, hein? Caramba, velho. Você tá doido. 300... Menos de 400 likes pra gente bater 5k, mano. Vocês são muito bravos, velho. Obrigado mais uma vez. Tem cara em cima ou tem cara embaixo? Pode ser embaixo. Não sei como é que é essa plataforma ainda, vou subir. Leonardo Bononi compartilhou a live. Valeu, Leonardo. Onde tá, mano? Eu não tinha o que fazer ali. Gil Santos compartilhou a live. Que viagem, mano. Está perto de um vulcão, mano. Não sei se vocês perceberam, mas a gente está cheio de cinza de vulcão. Vocês conseguiram perceber isso? Vou perceber agora que eu falei. Porque o jogo tá aqui, o coisa é um pouco escuro mesmo. Nossa,
no nosso lugar, mesmo que esteja muito sol lá fora, tem uma nuvem cobrindo a gente. Então vai ficar nesse tom mesmo, independente do que for. Vocês viram isso? Pode ter mais cara pra lá, tem uma plataforma inteira. GG, pegamos a MK. Top, timão. Bora pra cima. Vamos ver se tem mais gente aqui. Se tem mais caixa. Na esquerda. E partiu. Será que dá pra pular de paraquedas também? Vou tentar pular de paraquedas. A noite deve ser sinistro. Cara, sem sombra de dúvidas. Mas nem todo mundo gosta de assistir à noite. Aí vira e mexe o sismo e bota a noite pra gente ver. Ó, o sol vindo lá atrás, mas mesmo assim ainda tá bem louco, viu? Vou tentar pular lá de cima. Caraca, se eu conseguir pular lá de cima vai ser uma viagem. O que tem de lava ali embaixo não tá no GB. Tem uma operação lá embaixo também. Eita, que isso? Vou olhar pra cá um pouco por causa do sol. A temática aqui tá muito louca. Cara, será que eu consigo pular? Não conseguimos tabaco. Nossa, tá muito louco. O sol tá muito escuro. Será que aqui eu morro? Ai, meu Deus do céu. São 8 da manhã no jogo, hein? Lembrando. Não é possível que eu tá com um helicóptero assim sem ver ele. Vamos sair daqui que tá muito escuro. Muito estranho. Não consegui enxergar nada. Vou tentar sair daqui, né? Tem uma plataforma aqui. Se eu subir ali é GG. Nossa, tá muito louco aqui no vulcão, mano. Aqui o sol já tá aparecendo mais. Se eu conseguir passar pra cá, GG. Top. Não sei se eu vou conseguir descer. Aqui já é mais alto. Aqui tem bivac. Top, descobrimos um bivac do lado do vulcão. Pra lá mais baixo, tá vendo? Ah, não me vê não, meu mano. Por favor, velho. Ferrou, morri. Eles não erram tiro não. Pô, eu falei que eu morri. Tô morto. Ai, morri muito. Desce full. Deita aqui. Mais um.
Ai, meu Deus do céu. Quero nem olhar pra eles, pô. Solta ali. Ah! Meu Deus do céu, que susto! Tô morto. Panguei. Ai, mano, panguei. Caraca, velho. Tomei um susto, velho. Você tá doido? Tomei um susto da pega. Morri, mas passo bem. Tá. Eu levei... Não, quando surgiu o negocinho vermelho embaixo, eu pensei assim, cara, como assim? Aí eu parei. Tá, beleza. Vamos ver. Volta. Vamos usar o drone. Vamos puxar aqui. Ó, oh, a operação não é só ali não, mano. Olha que louco. É tudo isso. Lança foguete. Esse cara que me viu. Na verdade, eu já tava... O meu problema foi achar que eu não tava sendo visto. Eu já tava em alerta. Que isso, velho. Que jogo crazy. Você tá doido. Mano, tem mais coisa aqui. Caraca, tô muito ferrado. Alexandre Santos compartilhou a live. Ouviu o disparo? Alexandre Santos. Vinícius Breunig enviou 10 estrelas. Salta a pedra. Olha a pedra! É? Vira pra trás. Vira pra trás, vira pra trás. Alguma coisa aí. Dá pra sentir. Aí, olha só. Eu vi sinais de atividade inimiga. Merda. Tava com essa míssil, velho. Thiago Braga enviou 10 estrelas. Senta a bala. Agora, Thiago, obrigado pelas estrelas. Ah, mano, o cara vai vir em cima aqui de mim. Thank you.
Puta que tem um drone, mano. Aí me quebra. Ai! Algo perdido! Eu preciso achar de novo! Algo se escondendo, comente. Pressione a ameaça. Tô buscando posição pra tiro. Tempo demais, seus ferimentos! Ricardo Nogueira enviou 100 estrelas. Acho que eles não escutaram você, não, mano. Você já matou tudo! Chegou a sua hora! Caramba, time, olha só isso. Obrigado, Ricardo. PC, Ariel. PC, mano. Ricardo, olha isso, cara. Não deu. Não deu. Puta, morri. Muito. Não, passar. Só preciso me curar. Eu não sei se vai dar pra segurar tudo aquilo, não. Muito cara vindo. Não deu. Não adiantava eu parar ali. Eu tinha que sair dali. Caraca, que osso, hein? E aí? Será que dá? Juan Ribeiro enviou 75 estrelas. Se pá que deu ruim, kkk. Vidente! Bora, Juan, tamo junto, bravo. Bora. Agora vai dar bom. Se pá que deu ruim. Deu muito, não foi pouco não, mano. Deu muito. Aqui tem outra... Andrews ainda compartilhou a live. Caramba, os caras são bravos. O terreno é bom, mas favorece muito a eles. Eles têm um muito alto. Marlon P. Pacheco compartilhou a live. Vamos dar expressão. Pelo menos se eu for pra esquerda ali embaixo, eles me veem. E vão me ver. Ricardo Nogueira enviou 100 estrelas. Quase morreu, mano. É. Neto, viu? Do nada eu me deparei e tava aqui de frente pros caras. Eu jurava que eu tava ruxando eles. Acho que eu sonhando. Eu tava sonhando. José Júnior enviou 25 estrelas. Opa, bom, manda SLV. Salve, José. Como é que você tá, mano? Frank Gonçalves compartilhou a live. Obrigado, Frank. Tamo junto, meu brabo. Frank Gonçalves. Bienvenido. Caramba, esse tiro. Ihu! Aleph Leandro compartilhou a live. Graças. Agora a gente tá fazendo o certo. O cara costa me procurando. Se eu não... Caraca, consegui. Ai, vamos me ver. Puta chupador, né? Não tinha lugar pra se camuflar. Agora é ação pura, irmão. Agora é ação pura. Ignacio compartilhou. Ai, seu filho da mãe. Ricardo Nogueira enviou 50 estrelas. Você pensando que tava usando e afinal tava sendo era caçado.
Que jogo louco. Pois é. Muito crazy, muito crazy. Não tem essa não. Eu tô sempre sendo caçada. Movam a última posição. O sniper. Ai, levei do sniper. Meu Deus. Abre, abre. Ei. André Luiz e ele compartilhou a live. Tem um sniper lá, véi. André Luiz, tamo junto, André. Fiz a visão certa dele. Tu viu, Ricardo? Eu pensando que tava abafando, mano. Tava nada. Safado. Peguei, vocês ouviram o barulhinho, né? Confirmou, né? Confirma pra mim, foi mesmo? Será que foi? Se chama Ghost Recon Breakpoint, hermano. Bienvenido. Pelo amor de Deus. Tô esquecendo de não ir pra pedra. Panguando aqui nas pedras agora. Pedra não posso. Não posso ficar em pedra. Ricardo Nogueira enviou 50 estrrelas. Obrigado, Ricardo. Aqui é quase 4 horas da manhã e eu aqui de olhos bem abertos. Ai, que massa. Aí sim, bravo. Aí sim, mano. Vambora. Quatro da manhã. Não vai trabalhar amanhã não, né? Em breve, muito em breve, tem uma novidade bacana. Vou falar pra vocês, muito em breve. Preparem-se. E eu vou pedir pra vocês, galera, vocês que curtem o trabalho, e, né, não importa a religião, orem pela gente, tá? Orem pela gente, eu e a Raposinha, que tá sempre trazendo conteúdo pra vocês, esse é o nosso trabalho. Então, orem pela gente pra fortalecer sempre. Sempre pedir. Ricardo Nogueira enviou 50 estrelas. Vou não, mano. Que a gente estou tenha... em isolamento desde domingo. Sério? Voltou o bagulho doido aí? Caramba, mano. Deixa eu falar o seguinte. Minha atenção de propósito agora, velho. Quero que aquele dano venha pra cá. Ai, meu Deus, mas não acho mais nada que tem um cara aqui. Já. A mina não explodiu. Ai, o dronezinho! Puta! O dronezinho! Oi! Quase que eu vou de base! Vinícius, meu Deus, ele não explodiu na minha mina. Ele não explodiu. É nóis no isolamento. Geral no isolamento. Meu Deus, ele não explodiu. Foram duas minas, galera. Mas eu também esqueci da minha. É muita informação às vezes. Eu acabo esquecendo de algumas coisas. Caraca, tu fez eu gastar uma bala, mano. GG. Caraca, cara, lá da casa do caramba, irmão. Nem chega. Caraca, nem chega minha bala lá, velho. Só pegar esse cara. Onde vocês estão? Ricardo Nogueira enviou 50 estrelas. Aqui tá sendo 40 mil casos por dia.
E eu no domingo fiz um teste rápido e testei positivo para a Covid. Ô, então, rapaz. Então estou em isolamento até o próximo... Desculpa, Facebook, pela palavra. Não pode. Essa palavrinha que a gente evita falar. Sei lá, né? Eu acho que é mito. Mas... Caramba, sério, mano. Melhoras, velho. Mas, vem cá, como é que tu passou por isso? Tá de boa? Tá tranquilo? Tá de boa agora? Por que que tu dá poucos tiros e o veículo já explode? Eu usei granada de... Granada... Lança-granada, mano, ó. Se repara. Aí. Fazer um cliquezinho, tá vendo? Clique. Vai aqui, ó. Olha no Y aí. Lê o Y, ó. Granada de... Nossa, granada. Por isso que eu dei poucos tiros e ele já explodiu. Tá, voltar pra cá. Agora o Wallace e André tá. Foi como se fosse uma gripe de leve. Ah, mano. Boa, mano. Aí sim. Graças a Deus não foi nada, né? Graças a Deus tu é forte. Ai, Portuga pelão. Você tá doido, irmão. Se pá, acho que a gente teve também e nem sabe. Eu e a raposa. A gente ficou... A gente pegou, acho que umas 3 vezes. Esfriado. Meu Deus. Tá vendo? Não sei como é que tá lá. Pô, esse jogo aqui mobile? Rapaz. Ele veio do outro. Morri muito. Morri. Ai, eu vi paz. Que panguada que eu dei, meu Deus. Eu vi paz. Tiro roubado. Bora, noob hype. Fiquei com... Caraca, mano. Ai, galera. Por que eu fui pegar o cara na faca, irmão? Como eu li o mapa todo, deixa eu dar uma olhada aqui de leve. Não tem coisa pra gente. A gente fez a base toda. Concordam da gente puxar pra cá? Concordam? Vamos puxar pra lá pra pegar aquela outra paradinha ali? Concordam? Vocês dão como concluído? GG pra lá? Vai, GG pra lá. Pouco, né? Acho que faltaram uns 3 caras, três ou 4 caras, mano. Tirando aquele cara que faltou, ia ter um e eu ia entrar mais pra lá pra frente. Não tem cara de tudo que é lugar aqui. Não tem noção. Nada significante pra reportar. Ok, nada aqui também. Tava no single. Rapaz. Será que se eu subir naquele bivac, eu consigo passar pra lá?
Egel da Serra compartilhou a live. Eu sei que vai ter uma pista aqui, louca. Não sei se daqui dá pra ir pra lá, tá vendo? Acho que eu consigo descer ali e ir pra outra pista. Ou passar pelo posto avançado lá atrás. Vou ter que subir, galera. Passar por lá por cima e descendo, tá vendo? Tomara que dê certo. Posso aproximar muito que eu perco o dano. João Filho Martins Chaves enviou 30 estrelas. Obrigado, João Filho, pelas estrelas, brabo. Tamo junto, mano. Você tá doido? Caraca, já foram 4k de estrelas, 5k de likes. Vocês são muito brabos. 1253, a gente tá indo rumo a 1500 compartilhamentos. 40 clipes. Nossa, ó. Quando for assim, vocês clipam mesmo, hein? Pegou uma jogada maneira, aqui teve algumas jogadas legais. Clipa mesmo, Timão. Não deixa de clipar não, tá? É, eu tô contando demais com o clipe de vocês, porque depois... Tá meio que bugando meus clipes quando eu clipo depois, não tá indo. Então eu conto com o clipe de vocês mesmo, tá? Se vocês viram uma jogadinha, espera uns 5 segundinhos, dá uma clipada. Exclamação clipe. Faz um teste aí. Exclamação clipe. Geralmente abre uma abinha e você consegue até compartilhar. Participem do grupo de... Na verdade tem... Digita exclamação Discord, quem usa Discord, participa do Discord lá. Vira e mexe, pode postar clipe lá mesmo. Tem uma aba de clipes. Só copiar o clipe e mandar lá pra gente. Ó, é o seguinte, eu vou entrar nesse bivac pra ver se tá tudo ok. Que a gente vai fazer um ruxadão brabo de novo. Tá bom? Aí... Como o Ricardo fez, tá vendo? Exclamação clipe 60. Você pode clipar até 240 segundos. É o número que você colocar, é o número que você quer. Entendeu? Aí vamos supor, pode ser de 20 segundos, de 10 segundos até 240 segundos. Entendeu? Aí você tem que dar sempre um espacinho. Exclamação, clipe, mudo. E espaço e o tempo que você quer. Entendeu? Sempre vai. Ver se tem alguma coisa pra criar aqui. Mina. Estão preparados, né, Timão? Granada. A gente vai lá embaixo, na esquerda, viu? Lá na esquerda. Eu não sei se eu pegar o paraquedas aqui, se eu consigo ir lá direto. Sei que dali acho que dá. Mano, ou a gente morre ou a gente passa. Do vulcão, mano. Ali, a boca do vulcão é aqui, ó. Tá subindo o máximo que eu puder, que eu não posso cair naquele coisa. Acho que daqui vai. O problema aqui é o seguinte, a gente não conseguir pular e deslizar arriba. Subir. Mano, olha essa aventura. Não acredito. Ah, ué, meu Deus. Não é possível, mano. Ah, vou ter que me afastar dali. Mentira! Mentira, você lança granada, né? Ai, mano, que isso? Eu peguei de primeira, não é possível, velho. GG, galera. GG, mano.
Vocês viram essa cena? Exclamação clip. Juntinho, juntinho, juntinho. Exclamação clip juntinho. Nem vi nada. Tu nem eu vi. Eu atirei na direção dele. Mansland. Olha cinza, olha cinza. Isso tudo cinza. Mano, que jogo é esse? Olha, de camuflar. Caraca, ficou chop, hein? Olha isso, galera. Que isso, galera. Olha esse lugar, mano. Se liga na sonoridade, na sonoplastia do ambiente. Sonoridade. Deve ter mina aqui, tá? Tá vendo as cinzas? Fernando Ferreira compartilhou a live. Obrigado, Fernando. Tamo junto, bravo. Acho que dá pra camuflar aqui, hein? Não dá. Tem muito cara. Aonde? Aonde? Meu Deus. Ah, não. Se esse cara me ver, já era. Tem que me camuflar e usar o drone antes, galera. Lourenço Eduardo Paixão compartilhou a live. Alexander Perales compartilhou a live. Caraca, que lugar é esse, mano? Henrique Florão compartilhou a live. Nossa, tô assustado. O lugar é top, velho. Gente, como é que eu vou deixar isso? Beatriz Marcelo Borges compartilhou a live. Obrigado, meus bravos, por compartilharem. Alessandro, Cauã, Eterson, Beatriz, Henrique. Muita gente ainda vai falar ainda. Obrigado, Timão. Tem outra Ederson Simas compartilhou a live. Obrigado, Ederson. Tem um caminhão caído aqui. Tem um cara parado, infiltrador. Tem outro pra cá. Gente, eu acho que eu vou usar. Dá até. Sei lá. O Terence compartilhou a live. É até triste usar o. Mas eu vou ter que usar esse aqui também, velho. Por causa da. Alessandro Inácio compartilhou a live. Nenhum sinal de ameaça. Mas já vem firme. Dias, mano. Dias, João Tangarife compartilhou a live. Tem que passar aqui, ó. Não dá pra ir pra lá mais. Agora acho que dá. Isso aí deu a boa, deu a calma. Galera, não fui visto. Fui visto. Só que agora é roubo pra eles, né? Agora é roubo pra eles, porque eu não vejo nada. Eles vão ver tudo.
Tem uma chance de ser visto. Esse cara que veio por cima me quebrou. Eu pensei que ele ia aparecer ali, velho. Só tem uma chance de ser visto. A outra eu morri. Sabe por quê? Se eu for visto, a primeira chance eu consigo sair. A segunda. Brandon Ortiz Miranda compartilhou a live. É morte, irmão. Porque é essa neblina de. Essa fumaça de cinza. Neblina? Fumaça não. Essa neblina de cinza. Ela tá ofuscando minha vista. A não ser que eu use o. O. Termal. Aí, mas aí vai tirar toda a beleza do jogo, entre aspas. Ficar top, mas vai ficar estranho. O que vocês acham? Vou ter que usar o termal pra não morrer. O termal acho que eu consigo ver tudo. Ó, como é que fica. Ó. Termal, velho. Nossa, missão do jogo mesmo. Não sei se tem a ilha do vulcão no jogo normal, padrão. Ou se não. Sei que é... Não sei. Agora não sei. Porque eu peguei o jogo... Quando eu peguei o jogo, eu não quis nem... Eu fechei os olhos e... Eu já sabia que eu tava fazendo um bom investimento. Eu peguei ele completo, entendeu?
Mas aí eu não sei agora se ele é da DLC, se não é. Não posso morrer não. Eu tô me fode. Eu tô me ferrado. Ui, ele veio pra cima de mim exatamente, mano. Pior foi esse, velho. Ele veio pra mim exatamente, time. Caraca, que aí foi essa agora, mano. Ele caçou meu rastro, não é possível. Caraca, eles vieram em cima de mim. Eu já tava, ó, off deles, tá ligado? Que isso, mano. Agora, nossa, surpreendeu, velho. Aqui. Pera aí. Deixa eu botar aquela. Aquela cabeça. Cadê aquela parada que eu tava botando, mano? Ah, tá no headset, será? Bang já compartilhou a live. Obrigado, Bang Gen, tamo junto, brabo. Oculus OVN. Um OVN, nenhum óculos, a cabeça, capacete. Aqui, ó. Tem que usar. Thank you, Bang. Thank you, Bang. Wesley Benwick compartilhou a live. Obrigado, mano. Obrigado, obrigado, Wesley. Tá bom, tamo indo. Nenhum sinal de ameaça. Os caras vão começar a investigar. Nada não. Tô expandindo o padrão de tudo. Lucas Mafra compartilhou a live. Obrigado, Lucas. EG é brabo. Olha isso, não vê nada, velho.
continuar olhando. Acho que tem tropas inimigas aqui. O Frente PUBG compartilhou a live. Mano, caraca, a detecção é muito louca. Como é que eu sei que o cara tá ali pra me detectar, velho? Alerta, possibilidade de atividade inimiga. Lucas do Rodo compartilhou a live. Aê, tô buscando proteção. Pra quem não sabe, tá chegando agora, não tá entendendo que lugar é esse. A gente tá numa parte onde cai... A gente tá do lado de um vulcão. E a gente tá numa área onde caem as cinzas dele. É aqui que aglomeram as cinzas do vulcão, entendeu? Tempo é. Olha o vulcão lá. Olha a fumaça. Olha a fumaça, galera. Maraio DiCaprio compartilhou a live. Olha o Maraio. Nossa, que capa, galera! Meu Deus, que capa foi esse, irmão? Marcos Vinícius Maciel compartilhou a live. Obrigado, Marcos, meu bravo. Será que eu acerto eles, velho? Tá aparecendo agora. Identificar o local da ameaça e agir. Renato dos Santos compartilhou. Ah, meu Deus do céu. Cover de um sniper, tá? Olha isso aqui, vou ter que pegar. Meu Deus, não passa uma bala, velho. Pressione a ameaça, tô buscando você. Ai, meu Deus. Ai, ferido, me ferido, é muito cara. Tem Lucas Gabriel enviou 30 estrelas. E ai, meu jovem, saudade, estava meio sumido, mas voltei. Bora pra Lucas, cima. Estamos junto, irmão. Obrigado pelas estrelas. Tamo junto, meu bravo. Bem-vindo de volta. Caraca, é muito cara. Ainda tem muito cara, mano.
Não posso ser detectado em nenhum momento. Se eu for detectado, eles continuam correndo atrás de mim, firme. Lucas Gabriel enviou 30 estrelas. Manda um salve pro meu patrão, okay. Dono da autoelétrica. Seu patrão, mano? Só pro patrão brabo. Ah, mentira. Ele vai vir agora. Ele quer vir, ele tá com medo, ele tá sozinho. Esse cara da minha frente aqui, vai chegar agora. Você não tem noção que é muito, cara. Você não tem, é muito, cara. Aí, aí, eu fiz merda. Acho que eu vou mudar a posição, mano. Aqui em cima de mim. Vou esperar. Ai, era só ele que tinha me detectado, os outros não, mano. Eu esperando os caras virem. Ele não passou a cal, velho. Com 28/0 ainda. Procurando. Nossa, agora que eles estão me caçando firme. Não tem, não tem. Lucas Gabriel enviou 30 estrelas. Cadê a Larissa? Não vi nenhum comentário dela hoje. Sério? Tu não viu? Ah, provavelmente ela deve ter parado pra resolver alguma coisa. Mas na live de manhã acho que ela tava. Ei, Elinho, salve, mano. Salve, Joseph. Na maciota, é isso aí, velho. Eu acho que tem cara ali em cima. Não me detecta, por favor, não me detecta. Sai daqui aos poucos, na maciota. Localizar e eliminar a ameaça. Lucas Gabriel enviou 30 estrelas. Entendi. Por isso não vi ela. Cheguei agora. Ai, não é possível, não vejo cara, mano. Mano,
munição! Morri. Gravemente ferido. Bagaceira. Galera, e aí? O que vocês me dizem? Vou fazer o seguinte, eu vou levantar e vou pegar um cafezinho pra mim, que ainda tem lá, tá quentinho. E a gente vai tentar mais uma. Tá mais uma, saideira. Essa daqui vai ser saideira, tá? E amanhã tem mais live, né? E vocês estão ligados. Essa daqui, eu vou tentar, mano, vou tentar mais uma. Mas eu queria tentar de manhã, mano. Só que eu tenho que voltar lá atrás, entendeu? Aí não vale muito a pena. Ou vale. Eu volto no bivac, volto de manhã pra cá. É só fazer aquele esquema do pulo. Essa daqui tá de... Mano, você não tem noção. Ô, Lucas. Isso aqui é mapa de incursão, tá ligado? Então é normal a gente morrer muito. Às vezes. Às vezes. Essa daqui tá muito difícil. E é um desafio pra nós. Mamãe da aranha. O problema é o seguinte. O problema é que o terreno, ele não me favorece em nada. Entendeu? E os caras me veem muito rápido. Não me favorece. Embora seja... Pareça que me favoreça, não me favorece, cara. Deixa eu fazer o seguinte. Eu não sei se eu faço full. Não, vou manter do jeito que tá. Eu só vou levantar do acampamento às 10 da manhã. Irmão, eu vou rapidinho pegar um café, mano. E já volto, tá? Pra gente tentar mais uma. Um cafezinho? Bora, agora vai. Confia que agora vai.
Que a gente tem que subir aqui, né? E aí? Story mod. Story mod, Jake. How are you, bro? Zoom. Vai pra cá, né? Era aqui que sobe. Rômulo Timoteu enviou 20 estrelas. Obrigado, Rômulo. Tamo junto. Como é que você tá, Rômulo? Tranquilo? Tem que subir pra cá, né? Deixa eu parar aqui. Boa. Sobe aqui. Sobe aqui. Pega uma aguinha. Vou tentar primeiro pela base dele, sabia? Acho que eu vou entrar lá no prédio daquele. Vou segurar. Será que aqui é mais alto? Não é mais alto, não. Pois é, eu tenho que adotar uma estratégia. Eu tô pensando aqui. Não sei se eu entro no prédio e faço a boa. Eu fico puxando eles. Ou vou mantendo e vou puxando... Ah, mano... César, boa noite. Vocês querem que eu passe o drone de novo? Ah, não, merda. Uma merda. Talvez dê bom, mano. Leandro Silva da Silva compartilhou a live. Obrigado, Leandrão. Que lá, mano. Ah! Caralho, ferrou. Olha o 12, a 12 desse cara, velho. Exclamação clip, mano. Essa foi boa, hein? Exclamação clip aí. Nossa. Quanto que veio me ruxar, velho. Olha o barulhinho de capa, mano. Que massa. Tinha um cara ali, velho. Pegar. Olha o outro vindo. A estratégia tá boa, né?
sei o que é aquilo. Tá na hora de avançar um pouco, hein? Será que tá na hora de avançar? Que é isso, ó? Que é isso, mano? Como é que tu me vê assim, mano? Nem tá me vendo! Puta! Meu Deus do céu, velho! Machelimeta enviou 30 estrelas. Tá vendo? É desvantagem pra mim esse terreno. Muita desvantagem pra mim esse terreno. Obrigado, Machine. How are you, bro? Thank you for the stars. Você tá doido? Ah, não, ferrou, morreu. Antes de me ver. Tá vazando. Tá vindo correndo junto, velho. Cara. Hi bro, please speak English. I don't understand your language. Aí, pô. Peguei a capa. Dê as boas-vindas pra... ali pra mim, galera. O cara, velho. Meu Deus. Morri. Vamos ver esse cara. Morri muito. Barraquinha são gosta. Quase morri. Olha esse cara. Que nossa. E esse metralhador aqui? Esse cara da metralhadora leve, artilharia pesada? Meu Deus, velho. É ele que tá. Ele tá me matando mais que sniper. Só queria pegar esse cara.
Olha o barulhinho. Mano, vocês perceberam o barulhinho de cinza? Eles imitaram, eles colocaram até barulho de cinza, velho. Vocês perceberam isso? Sem perdão. Vocês perceberam isso? Ah, ele ali, ó. Safado. Regina Santos compartilhou o sniper. O sniper, o sniper. Meu Deus, o sniper! Peguei a artilharia e o sniper. Meu Deus, velho. O sniper me rushou, você acredita? Não sei se foi sniper ou se foi 12, porque a 12 também tá... deles tá mentirosa demais. Olha o barulho da cinza, ó. Não, não quero camuflar, não. Eu não quero camuflar. Inimigo, descobriu a posição. Ameaça, confirmação do ameaça. Morri. Da puta. Nossa, quase me matou, velho. Posição muda. Aí fodeu. Aí fodeu. Confidência, confidência. Meu ovo. Vou poder ser meu ovo. Ô, Thiago. Thiago Watanabe enviou 99 estrelas. Valeu, Thiago. Obrigado, mano. Obrigado a todas as estrelas, cara. ...50 barrão de bala. Pega ele!
for pela esquerda vai dar ruim. Vou tentar. Aí me quebra, aí me quebra, aí me quebra, não posso levar tiro. Felipe do Corte enviou 25 estrelas. Salve zero. Ô Filipão, como é que você tá, mano? Obrigado pelas estrelas, velho. Thiagão também, né? Já tinha agradecido. Rapaz, velho. Da puta. Aí, foi longe, foi longe. Nossa, ele fez um bait agora pra mim, é isso? Ah, toma aqui também, tão safado. Ah, não te matei, velho. Que é isso? Toma então, safado bom. Safado, velho. Júnior dos Anjos compartilhou a live. É brabo. Vê não, sapado. Esse cara tá, mano. Pra me ver assim. Tá pegando um cara, não é? Ah, mentira que esse cara tá aqui nessa janela, velho. Sair por aqui mesmo. Não dá pra sair por aqui. Merda, merda. Ai, tem mais uma artilharia pesada. Que eu morro. Mata esses merdas! Tá em cima esse cara. Pegou a área dele, por isso que ele gritou. Meu Deus, olha essa defesa! Meu Deus, olha isso! Não morre não. Henrique Bonato enviou 25 estrelas. Imagina, tu vai full. Tem, já era.
Obrigado, Henrique. Tamo junto, brabo. O cara deles morto. Se eu falar pra vocês que é GG, vocês confiam? Vocês confiam que é GG? Quem confia que é GG aí? Obrigado, Henrique. Tamo junto, brabo. Quem confia que foi GG? GG, né? GGzada, galera. Finalmente. Falei que faltou o quê? Só faltou o quê? O que que faltou? Quero ver se vocês adivinham o que que faltou. O que que tava faltando pra dar GG? Pegamos o item. Pegou o dinheirinho aqui agora. Deve ter cara só lá na frente, mas aqueles caras não tem de nada pra gente. Nossa senhora, aqui. Tá piorando a bagaceira. Timão. E assim a gente encerra nossa live de hoje, né? Nossa segunda live de hoje, 3 horas e meia, tá top. Foi o quê? 3 horas de live de manhã, mais 3 horas e meia agora. Quem curtiu, obrigado. Quem participou, obrigado. Quem mandou estrelinha, muito obrigado. Só agradece, mano. Quase 1.500 compartilhamentos. Vocês são bravos, mano. 5.638 likes. Insanamente bravos demais. Peguei a arma, peguei. Deixa eu ir lá pra coisa. Enquanto a gente vai finalizando. Vou mexer nessa aqui. Vou mexer nessa daqui. MK. Vai ser a arma que a gente vai jogar amanhã. Não vou testar tiro nem nada. A gente vai jogar junto amanhã. MK17. Vou botar ela aqui. Ver como é que ela vai ficar. Aí a gente vai testar amanhã. Deixa eu pegar ela. Aquele alô, só quem ficou até agora aí. Os bravos que ficaram para mandar aquele alô para vocês, né não, Felipe? Arun Chaban Game Nama. The name is Ghost Recon Breakpoint. Shana Gena, Gena Kazako. Please speak English in the chat for I understand you. Sorry for my English. Oh yeah. Vamos ver aqui. Arma nova, MK17 curta, pra rush. Ela já tem 35 de dano só de cara. Vamos ver aqui. Vamos upar ela aqui. Era como se fosse uma SCAR L. Carregador SR estendido, ok. Silenciador, ok. Boa, dá a mira laser top, que eu gosto. Mira panorâmica, vou botar a mira dela mesmo, articuladinha, bonitinha. Deixa eu ver como que é. Vou botar holográfica nessa. Como que fica? Mini SC, que é a dela que veio. Deixa eu trocar. Aí, essa é da escarelha. Tempo pra mirar. Recuo vertical. Tempo pra mirar é o que eu gosto. Rajada. Vou botar mono. E o trilho inferior. Lança míssil. Lança granada. SMK. De amanhã. Ela branca, se for jogar na neve. E ela desértica. GG. E a outra parada. Ah, a gente pegou um trilho também, né? O trilho novo foi esse aqui, ó. Deixa eu ver, acho que foi esse aqui.
vertical tático. Foi esse. Tempo pra mirar, recuo vertical e velocidade ao mirar. Foi esse que a gente pegou. Ela ficaria assim, ó. Pode ser que a gente teste assim também, né? Dependendo de como for. A gente quase... Ah, não. Se bem que a gente tá usando. Eu vejo amanhã. Eu vejo amanhã. Vou deixar ela no esquema aqui. GG? Tamo junto, meus bravos. Espero que vocês tenham curtido a live de hoje. Name, game name is Ghost Recon Breakpoint. Boa, Tobias. Aí sim, Tobias. GG, bravo. Tamo junto, viu? Galera, enquanto vocês estiverem curtindo a live de Ghost Recon, podem ter certeza que eu vou estar jogando, porque é um jogo que eu me amarro, entendeu? É, independente se eu vou estar jogando com mais pessoas ou sozinho, é um jogo que eu gosto de jogar, que mesmo que a gente às vezes repita alguma missão e tal, nem parece, porque o jogo ele não se repete, né? Aí ela muda de a cada jeito, cada hora uma história, cada momento é um momento. E amanhã a gente vai fazer mais história do jogo também, tá bom? É isso, tamo junto. Não sei se vai ter live de manhã, porque já são 2 da manhã, eu fiz live de manhã. Acordei muito cedo e eu realmente tô bem cansado hoje, tá bom? Mas aí na live da noite a gente arregaça, faz umas 4 horas, como fez 3h30 agora. Faz umas 4, 5 horas por aí, tá bom? Então, GG, tamo junto. Espero que vocês tenham curtido de verdade. Sei que vocês estão até cansados de digitar, tô vendo quase ninguém digitando. Eu imagino, vocês devem estar bem cansados também. Então, ó, um beijo, fiquei com Deus e fui. Sanchez, tamo junto. Fui, galera. Até amanhã. Valeu, Harrison. GGzada, fui. GG, Timão. Valeu, Eduardo. Valeu, Tobias. É isso. Encerrar aqui.